transmite a Sport TV, canto Matinho, golo! Marcelo Alves, o capitão marca, Tondela, Marcelo Alves. Remate ao poste de Marcelo e outro remate ao golo. Outra vez Marcelo à segunda, a conseguir acertar na baliza e a fazer o primeiro. Marcelo Alves, Ote a trabalhar bem, agora ao meio de novo.